Vamos para mais um, Tô na Bronca? Depois de muito reclamarem, os moradores do 1º de março voltam ao Tô na Bronca. Está achando que é para agradecer? É para agradecer? Você se enganou. É para reclamar do serviço mal feito. Jesus, Maria José, vamos lá. Olha só, gente, olha o que é que acontece aí. Eles vêm e cavam um buraco no meio de uma pista aqui que dá acesso a Três Barros, Canaã, Jardim Vitória. Olha só, o desperdício de água. Hoje a água aqui pro nosso bairro tá mais cara do que a energia. Olha só o desmanteiro. Olha só, olha a pouca vergonha. Ele larga aí, amanhã a caixa tá seca, fica o bairro todo sem água. Tá ou tá errado? Tá aí o resultado aí, ó. Pronto. Tamo na bronca aí.